Seu Arnobe? O senhor tá fazendo o quê, seu Arnobe? Eu aprendi a maneira aqui de plantar banana com oito aipim. E como é que faz isso, seu É, Arnobe? corta a banana, entendeu? Aqui, pega o oito aipim e bota na banana. Aqui, ó. Na banana. Com dois meios, tem banana, tem umas horas. Eu tenho um plantado ali, eu vou arrancar um pé daqui a pouco você vê aqui, ó. Oxe, tem Planta. nada. Me Eu mostre lá tenho. pra eu ver. Me mostre lá pra ver se é verdade. Mostra lá agora lá, mas eu vou arrancar. Já tem. Pode não estar madura, mas que tem, tem. Então mora lá pra ver. Isso aí tudo é banana, Hernobe? Quase tudo é banana. Tá no lado dali. Vai lá aqui, tudo aqui, ó. É banana no olho do aipim. E essa, mano? É. Aí eu vou mostrar a você. Que tá. Ó. Arnobe. Eu Ó! plantei. Oxi! Ó! Eu falei, aqui tá um bando. Olha, Não tá rapaz! bem maduro ainda não.